Anita moshanga mina Aninga shi TV Chaku wana wanya no kona Malembi ya kutala Nani lava asinuva Aninga shi TV. Um suposto assaltante morreu e outros dois ficaram feridos durante um tiroteio com a polícia na cidade de Matola, província de Maputo, anunciou fontes do Serviço Nacional de Investigação Criminal. A polícia já seguiu os vestígios da quadrilha depois de esta ter assaltado uma empresa na Matola C, disse Henrique Mendes, porta-voz do Cernic na província de Maputo. Fazíamos essa monitoria e no instante que estavam para fazer outro assalto, o Cernic abortou a ação, mas o grupo reagiu disparando contra os agentes, referiu o porta-voz. O grupo de 9 assaltantes, além do morto e dos 2 feridos internados no Hospital Provincial da Matola, 4 estão detidos e outros 2 foragidos, avançou a Polícia da República de Moçambique. O estado clínico de um é favorável e o outro está conosco no bloco de cirurgia, disse Gildo Veloso, médico cirurgião, em relação aos internados. Eu pedi boleia e não sabia que o carro estava em perseguição, disse a jornalistas um dos assaltantes internado. De acordo com o Cernic, foram apreendidas 2 pistolas e uma viatura supostamente usada para os assaltos. Se gostou desta informação e quer incentivar o canal, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sino das notificações.